Aí, galera, tudo bem? Hoje eu vim trazer pra vocês o relato do meu segundo parto normal, do parto do Ilan, do meu filho de 4 quilos e quase 200 gramas, que foi um parto muito intenso. Hoje a gente tá quase 20 dias pós-parto, 19 dias pós-parto, e eu já estou pronta pra falar, eu acho, sem chorar muito, sem me emocionar, porque foi um parto muito lindo, especial e emocionante. No dia 4 de julho, eu fui passear com Luninha, minha cachorra, e com minha filha, minha mãe, minha sogra, meu marido, tava todo mundo indo passear, e eu estava com um barrigão, né, e eu tava andando bastante, tentando me manter ativa, e tentando mudar muito a rotina de Iris. Então a gente saiu, foi passear, e quando eu cheguei em casa, eu tava tendo algumas contrações na rua, assim, mas tipo 7 minutos, 20 minutos, contrações muito irregulares, que eu tava achando que eu tava passando por pródromos de novo, que é tipo o trabalho de parto falso, né? Que não é falso porque ele tem alterações no seu corpo, mas não é o trabalho de parto pra ter o bebê, ele vai e volta, ele vem e some. Eu tive vários episódios de pródromos na gravidez, eu tava com 39 semanas e um dia quando isso aconteceu. E então eu achava que tava de pródromo de novo, que o bebê tava tomando o tempo dele, e cheguei em casa. Quando eu cheguei em casa, a gente foi sentar pra jantar, e quando eu sentei pra jantar, eu comecei a sentir contrações muito fortes, de 3 em 3 minutos. E elas estavam muito certinhas, tipo 2 minutos e 59, 3 minutos e 10, 3 minutos e 1 segundo, tava tipo muito ritmadinho. E eu esperei uma hora dessas contrações para eu ter certeza que eu estava em trabalho de parto real, não que eu estava, né, com outro episódio de pródromos, para ir para a maternidade. Quando eu comecei a sentir as contrações, eram umas 7 horas da noite, às 8, o Iris foi dormir e a gente foi para a maternidade ver qual era. Já levei mala, levei tudo, porque no dia anterior meu médico tinha feito o descolamento da membrana, e foi assim que aconteceu com a Iris. Teve o descolamento da membrana no dia anterior e saiu o tampão, e depois ela nasceu, foi a mesma coisa que aconteceu, descolamento da membrana, por opção minha, porque meus bebês são grandes e eu não quero chegar mais de 40 semanas, então eu e meu médico achamos interessante fazer o descolamento na real. Eu pedi pro meu médico para ele fazer, para acelerar as coisas, porque eu não queria parir um bebê de mais de 4 quilos. Na estimativa do Ilan, tava dizendo que ele tinha 3.800. Quando eu cheguei no hospital, falaram que ele tava com 3.600. Então a gente achava interessante fazer isso para não ter um bebê tão grande quanto a Iris, que nasceu com 4 quilos. E a gente fez isso no dia anterior. Então no dia 4 o meu tampão saiu, e depois eu comecei a sentir essas contrações esporádicas, depois as de 3 em 3 minutos. Chegando na maternidade, a gente chegou lá por volta das 9 horas, a gente foi no hospital Irlov, que foi o hospital que eu tive a Iris, e também o hospital que eu sofri a violência obstétrica. Mas conversando de novo com o meu médico, ele falou que foi 2 anos atrás, eu vou fazer com a equipe que está de plantão, então é questão de sorte, e quem trabalha em um hospital em Israel trabalha em outro, geralmente, porque, né, os hospitais, principalmente para o centro, são todos muito próximos, então tem enfermeiro aqui na segunda trabalha em um, na terça trabalha em outro, e ele me tranquilizou e me indicou fazer nesse hospital por ter mais estrutura, principalmente por eu ter o costume de ter bebês grandes, e meu médico não acreditava que ele ia nascer com menos de 4 quilos também, por ser menino e por ser o segundo filho. Ele falou, na ultrassom tá dizendo que ele deve ter uns 3.800, mas eu acredito que ele já tá com 4. Então, como meu médico, né, eu confio muito no meu médico, demais, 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 e eu segui a orientação dele, foi a melhor coisa que eu fiz. Chegando lá no Irlov, uma enfermeira me mediu, uma enfermeira muito maravilhosa, mediu minha dilatação, viu que eu tava com contrações de 3 em 3 minutos fortes, ela mediu minha dilatação e falou que eu tava com 4 centímetros de dilatação, mas ainda não estava em trabalho de parto ativo, ainda que minhas contrações estivessem ritmadas e fortes de 3 em 3 minutos. Mandou esperar uma hora. E teve uma troca de turno de enfermeira, então ela veio me dar tchau, mandou eu ir lá fazer daqui a alguns minutos de novo o toque, a gente comeu e tentou relaxar um pouco, e eu continuando sentindo contrações, eu na bola, tava sofrendo bastante, minhas contrações vêm atrás,
e depois pra frente. Então era a contração tipo dupla. Vinha uma dor nas costas, depois uma dor na barriga. Uma dor nas costas, uma dor na barriga. E eu com contrações fortíssimas. E aí a outra enfermeira me mediu e falou que eu tava com 2 centímetros e que eu não tava de trabalho de parto. E aí eu fiquei meio assim, porque uma enfermeira disse que eu tô com 4, outra disse que eu tô com 2. Uma disse que eu tô em trabalho de parto, indo pra fase ativa, e outra disse que eu não tô em trabalho de parto no geral. Aí eu meio que foi um balde d'água. Só que eu tava com muita contração, e no monitor dá pra ver as contrações. Então mesmo assim ela me encaminhou pra médica, ela não me mandou pra casa, ela me encaminhou pra médica. E a médica foi medir e 4 centímetros de dilatação. A médica falou, não, você tá com 4 centímetros de dilatação, mas suas contrações não estão progredindo a dilatação. Você quer que eu te interne, que eu te dê a liberação pra você se internar, pra você começar o seu trabalho de parto e, por um acaso, talvez induzir com pitocina, porque já tinha passado, tipo, 3 horas que eu tava com contrações de 3 em 3 minutos sem crescer nada da dilatação. E eu aceitei, principalmente pensando também, né, em toda a dor. Imagina se me mandassem pra casa com contrações de 3 em 3 minutos. Eu cheguei em casa e eu voltei pro hospital, porque o hospital era longe, eu tava morrendo de dor já. As contrações já estavam ritmadíssimas e fortíssimas. E mesmo ainda que não tivesse alteração nem no colo, nem na dilatação, eu tava com dor real. Então eu falei, não, tira esse bebê de mim, vamos lá. E o que foi uma decisão um pouco difícil, porque eu queria ir pro parto natural sem nenhum tipo de intervenção, além do descolamento de membrana, que foi uma opção minha desde o começo da gravidez. Eu sabia que eu ia querer fazer isso, a depender do tamanho do bebê. Então eu não queria ter nenhuma outra intervenção, porém naquele momento, com a dor que eu tava sentindo e com o incômodo que eu tava tendo, eu preferi usar a pitocina, que é a ocitocina sintética. Mas demorou um século para liberar um quarto de trabalho de parto, porque quem já chegava em trabalho de parto ativo, quem chegava com bolsa rota, passava na minha frente. E essa maternidade é um pouquinho cheia, mas eu não me incomodei, porque quando eu subi para internação eu tava com 4,5 centímetros. Então deu uma alteraçãozinha na dilatação. O médico do plantão veio conversar comigo, perguntou se eu queria usar a pitocina ou se eu queria ir para uma outra sala, já que teve essa alteração de dilatação. E eu falei, não, vamos que vamos. E ele falou, o bebê não tá muito grande, ele tá com 3,6 kg, pelo que eu tô vendo, ele pegou na barriga e viu as ultrassons anteriores e falou que tava com 3,6 kg. E eu continuei sem acreditar, porque eu sabia o que um bebê de 4 kg sentia dentro de si enquanto você carregava ele, e eu sabia que ele tava pelo menos com 3,9 kg. Mas eu falei, vamos que vamos. Então comecei a tomar a ocitocina sintética, e mesmo assim o trabalho de parto tava muito devagar, a dilatação tava muito devagar. Eu entrei na sala, né, de parto às 1 da manhã, quando deu 6 da manhã, com a ocitocina sintética, com contrações muito fortes, ainda assim eu tava com menos de 5 centímetros de dilatação. Então tava subindo muito devagarzinho mesmo. E às 6 para 7 da manhã foi o horário que aumentaram a dose da ocitocina e que as coisas começaram a acelerar. Quando deu meio-dia, teve troca de enfermeira, o que eu amei, porque a minha segunda enfermeira foi um anjo na nossa vida. A primeira enfermeira era muito boa, mas quando eu passei meu plano de parto pra ela, já senti algumas resistências. Eu falei, eu não quero parir necessariamente deitada. Se eu quiser parir deitada, eu vou parir deitada, mas eu quero ter liberdade de posições. Aí ela falou, ah, então, mas aí eu não posso te ajudar, o bebê tá grande, tal, tal, tal. E eu falei, eu não quero ajuda, eu quero parir livremente. E ela tinha algumas resistênciazinhas. Eu falei, eu não faço episiotomia. Se você for contra, você pode sair dessa sala de parto. Não falei assim, mas eu falei, tipo, eu sou totalmente contra. Eu falei em hebraico, é totalmente proibido usar esse tipo, essa palavra nessa sala de parto. E enfim, falei que era completamente proibido, que era completamente contra, que eu preferia laceração natural do que episiotomia. E aí eu senti uma resistência dela quanto a isso.
na minha segunda enfermeira, quando eu fui passar o plano de parto para ela, trocou com. Era mais ou menos meio-dia. Quando eu fui passar o plano de parto para ela, eu falei que eu não queria que me empurrasse a anestesia. Se eu quiser tomar, eu vou pedir. Eu tenho uma palavra de segurança com meu marido. Aí ela deu risada, perguntou qual a palavra? Eu falei, brócolis. Aí ela até deu risada, tal. Eu falei que eu tinha uma palavra de segurança com meu marido em relação à anestesia, que eu não aceitava episiotomia. Ela falou, eu não faço isso. Quando ela falou, não faço isso, eu quase levantei da cama para abraçar ela. E isso, eu já tava com contrações extremamente doloridas por causa da oxitocina sintética. As contrações são muito mais fortes do que quando acontece naturalmente, de 1 minuto e meio em 1 minuto e meio. Mas o que estava me incomodando não eram as contrações. Claro, eu estava com muita dor. Meu marido estava me ajudando, fazendo as massagens, fazendo respiração. Eu estava indo para a bola, levantando, descendo. Estava um pouco presa na área da cama por causa do acesso da oxitocina sintética, porque ele não é um soro. Eu estava tomando soro mais a oxitocina, que é uma máquina mesmo, um aparelho mesmo, que fica preso à parede. Então eu estava um pouco limitada, mas eu conseguia ir para a bola, eu conseguia fazer xixi. Eu consegui me movimentar mais do que no primeiro parto, porque eu tive enfermeiras que me incentivavam que eu levantasse da cama, que eu andasse, que eu, enfim, movimentasse o corpo para acelerar, para ajudar o processo. E quando deu foi mais ou menos também por volta de meio-dia, a enfermeira chegou e foi 11 e pouquinho. A enfermeira falou, vamos fazer mais um toque. Quando ela falou, vamos fazer mais um toque, porque tava tomando oxitocina, eu tinha que fazer mais toques pra gente saber a que ponto estávamos por causa da oxitocina sintética, eu falei, pelo amor de Deus, chama anestesista. O toque tava me incomodando demais. E na gravidez da Iris, no parto da Iris, o toque não incomodava nada. Eu tava tão na partolândia que eu não sentia toque, pode fazer toque. Nesse. Cada toque eu tinha vontade de morrer, sério, gente, tinha vontade de tipo fugir. Quando ela falou que ia fazer mais um toque, eu olhei pro Gui. Eu não tava em contração, que para mim era uma coisa muito importante, não pedir anestesia durante a contração, porque na hora da contração você quer que aquela dor pare de qualquer sorte. Então eu aguentei até os 6 centímetros de dilatação sem anestesia, porque eu não pedi anestesia durante a contração. Quando passava a contração, eu pensava, eu aguento, eu aguento, eu aguento. Mas esse último toque eu não aguentava mais. Eu acho que eu já tinha tido um bom número de toques por causa da oxitocina sintética. E engraçado que meu médico, ele nem faz toque. Ele só fez um toque em mim quando eu pedi para fazer o descolamento de membrana. Ele falou, preciso fazer um toque para saber onde estamos, se dá para fazer ou se não dá para fazer. Ele não faz toque. Minha enfermeira obstetra também não fazia toque. Eu só fiz toque mesmo no hospital e foram 5 ou 6, eu não aguentava mais de dor do toque. Então eu pedi anestesia e ela falou, posso segurar mais um pouco sem toque, se você não quiser. Eu falei, não, vamos fazer, mas vamos tomar anestesia antes. E eu tomei, né, a epidural, assinei os termos todos para tomar a epidural e tomei. E eu sou muito forte para dor. Mas é epidural um beijo de um anjo, gente. Eu não sei porque eu não tomo antes. Na real, eu sei, porque ela pode atrapalhar, né, a progressão do trabalho de parto. Só que nesse caso, foi o oposto. Eu consegui relaxar depois que eu tomei a epidural. Eu consegui comer. E de 6 centímetros para 9 centímetros foi muito rápido. Para ir de 4 para 6, demoraram mais de 12 horas. E para ir de 6 para 9 centímetros, foi de meio-dia até as 2 da tarde, o horário que o Ilan nasceu. Então eu consegui relaxar, eu consegui comer e eu consegui começar a copiar com o que estava acontecendo, a entender o que estava acontecendo, porque eu estava com tanta dor que eu não estava processando mais nada. Então eu consegui relaxar, respirar, deitei um pouquinho e eu estava deitada. Eram perto das 2, eram 2 horas da tarde, eu estava deitada e eu olhei para a enfermeira e falei, eu tô sentindo vontade de empurrar, meu corpo na real está empurrando normalmente. Aí ela falou, vamos ver como está a dilatação. Quando ela ia fazer o toque, ela falou, não, você já está totalmente dilatada, vamos empurrar essa criança. Então assim, de 2h10 da tarde, que foi o horário que eu senti
que estava, o meu corpo estava empurrando o Ilan automaticamente, é muito louco, porque eu estava deitada, eu estava com anestesia, então não estava sentindo as contrações, mas eu estava sentindo o meu corpo fazendo assim, uma força para baixo, e eu via a barriga mexendo sozinha, tipo, contraindo sozinha, como se meu corpo estivesse empurrando ele. E daí foi tudo muito intenso. Eu deitei e falei, é assim que eu vou parir, deitada. E ela viu que ele estava nascendo, ele estava um pouco alto, perguntou se eu queria mudar de posição. Eu falei, não, posso sentar mais um pouquinho. Aí eu sentei mais um pouquinho, tipo, verticalizei mais um pouquinho para incentivar ele a descer. Eu poderia parir de lado, de cócoras, de quatro, de cócoras eu não iria aguentar por causa da anestesia, mas em quatro apoios, mas eu quis parir deitada, porque muita gente questionou a minha escolha, mas gente, foi a forma que eu me senti mais à vontade. No parto da Iris eu não tive muita opção de escolha, mas nesse parto a enfermeira me deu a liberdade, mas eu queria parir ali, deitada daquele jeito, que meu corpo já estava empurrando a criança, eu não conseguia nem pensar em mudar de posição. E foi muito louco, gente, foram 10 minutos de expulsivo. No vídeo do parto que eu editei, o trecho do vídeo do parto tem 18 minutos. E 18 minutos, no momento que eu falei que meu corpo tá empurrando a criança, bota pra filmar. Falei pra enfermeira, ele nasceu, pesou e teve golden hour, tem fotos, tem ele tentando, eu tentando botar ele mamar e expulsando placenta, tudo em 18 minutos, gente. Foi 18 minutos todo o meu trabalho de parto, foi muito rápido. Mas por ele ser uma criança grande, por ele ser um bebê grande, a enfermeira falou, ele é muito grande. Você tem algum óleo ou alguma coisa pra gente fazer a manobra de Rntgen, que é uma manobra pra evitar laceração, em que faz massagens perineais durante o expulsivo pra facilitar a saída do bebê e pra não haver laceração. E eu falei que não tinha trazido. Ela foi em uma outra sala, buscou os óleos e perguntou se podia fazer a manobra de Rntgen. Eu falei, pelo amor de Deus, se eu puder não ter laceração, vamos que vamos. Então, enquanto eu fazia o expulsivo de acordo com a minha vontade, meu corpo, né? Eu não tava mais processando, não tava mais empurrando. Ela foi fazendo as massagens perineais e eu tive um bebê de 4,2 kg sem levar um ponto, CTI. Uma laceração. Eu senti o círculo de fogo, a anestesia de novo saiu na hora do expulsivo, mas não saiu toda. Eu conseguia sair, sentir ele passando, eu conseguia sentir ele saindo. E quando o Guilherme falou, moço, eu tô vendo a cabeça, eu sabia porque eu tava sentindo a cabeça, eu não tava cega de dor, eu tava sentindo tudo, foi muito gostoso. Eu já tô começando a me emocionar, mas foi muito gostoso. Eu senti passando a cabeça, senti passando o ombro, eu senti cada passo dele nascendo e foi muito libertador pra mim, pra uma pessoa que sofreu violência obstétrica no primeiro parto, ter um parto tão tranquilo com uma equipe que me passou segurança. Eu pedi pra Guilherme segurar minha perna, inclusive, pra eu conseguir fazer a força direito. Chegou uma outra enfermeira, aí eu, segura essa outra perna, vamos que vamos. E eu não sei se eu empurrei 10 vezes, gente. Foram... E assim, quando eu sentia a contração vindo, a vontade de empurrar, eu empurrava. Não teve enfermeira me dizendo a hora que empurrar, a hora que não empurrar. Então foi um parto que eu estava no comando, o meu corpo estava no comando. Eu tive o anjo da enfermeira que me ajudou. E eu olho pro meu parto e eu tenho vontade de chorar até hoje. Eu tenho muita saudade do dia do parto. Foi tudo muito lindo, muito transformador. E se eu soubesse que todos os meus partos fossem ser assim, e se eu não soubesse como é ter um bebê de 1 ano e meio em casa, eu acho que eu teria uns 20 filhos se meus partos fossem assim, porque foi incrível. Eu não tenho palavras pra agradecer a enfermeira. Ela foi maravilhosa, Namá. E nossa, gente, eu não consigo nem falar. Foi muito incrível. Ela nasceu sem chorar, com o olhinho aberto, me olhando. E não me assustou, porque a Iris nasceu sem chorar, eu fiquei assustada. Ele veio direto pro meu colo, me olhou assim, abriu bem o olho, olhou bem pra mim numa calma, numa serenidade.
E foi assim que eu me senti nesse momento, calma e serena. E... Bateu pra cima. Tá olho, amor. Tá sempre de cabeça. Nossa, quando pesaram ele, 4,165 kg. E eu fiquei em choque. E a enfermeira falou, eu acho que não teve laceração. Eu falei, não teve. Eu sabia que não tinha tido laceração. Eu não senti nada rasgando. Eu senti o círculo de fogo bem direitinho, mas eu não senti nada rasgando. E parei a placenta, sem hemorragia. Até demorou um pouco na hora de tirar o cordão umbilical, porque a gente que faz o congelamento do cordão umbilical, né, do sangue do cordão umbilical, por causa das células-tronco, tem que cortar antes dele parar de pulsar. Mas a gente cortou quase que no limite, porque foi tudo tão intenso, tão especial. E a gente tava, até a enfermeira tava tão feliz, tava todo mundo tão feliz, uma paz tão grande no ambiente. E a enfermeira tava com um sorriso desse tamanho no rosto. Foi lindo demais. E a gente quase que, né, esqueceu de cortar o cordão umbilical. Foi feito o teste do açúcar no Ilan por causa do tamanho dele, mas ele não teve nenhum problema com açúcar. E depois disso, vocês já acompanharam no canal, foi tudo muito tranquilo. Nossas noites no hospital, tivemos alta com 36 horas pós-parto. Às 2h26, o meu filho nasceu e foi um sonho, gente. Sério, se um dia na minha vida foi uma realização e um sonho, foi o parto dos meus dois filhos. Apesar do que eu passei no parto da minha filha, foi muito importante, né, o nascimento dela. Isso não desmerece nem diminui o nascimento dela, mas o parto do Ilan foi uma conquista pessoal, uma superação pessoal. Superei meus medos, minhas inseguranças e toda a experiência ruim que eu tive no primeiro, de uma forma que não tem nem como descrever. E ter um parto do jeito que eu sempre sonhei foi transformador, e eu não poderia ser mais grata à equipe, a Deus, a meu marido que estava lá do meu lado, a minha mãe e minha sogra que estavam as duas com minha filha. Então eu consegui parir em paz sem estar preocupada com a Iris. Eu nem perguntei se ela dormiu, se ela acordou, o que ela comeu, porque eu sabia que ela estava bem cuidada, em boas mãos. E estava minha mãe e minha sogra aqui, então ela teve toda a atenção e todos os mimos. E enfim, gente, foi muito especial e transformador o parto de Ilan. Foi uma experiência que me mudou para sempre. E pra melhor. E ai, gente, não consigo falar sem me emocionar. Foi um dia que eu vou reviver na minha cabeça pro resto de minha vida. E é isso, obrigada por acompanharem toda a minha gestação, minhas gestações, meus partos, minhas duas preciosidades, o nascimento deles dois, e por estarem aqui com a gente, na nossa família. A oração que vocês falaram que fizeram, os pedidos pela nossa saúde, com certeza foram muito importantes para esse parto. Por isso que eu fiz questão de avisar vocês que eu tava entrando em trabalho de parto aqui no YouTube, lá no Instagram, porque eu sabia que toda energia positiva que vinha para nossa família ia ser muito importante. E com certeza o Ilan sentiu, eu e meu marido sentimos, cada um de vocês lá com a gente, energias, orações e todos os bons pensamentos. E era isso, gente. Se vocês gostaram desse vídeo, deem muito like. Eu espero que todas as gravidinhas tenham um parto tão transformador quanto o meu. E tão humanizado, tão seguro, porque essa foi a palavra. Eu me senti segura. Depois que eu tive a Iris, eu tive a hemorragia e sofri violência obstétrica, eu tinha muita insegurança em relação ao meu parto. Eu tinha muito medo de acontecer alguma coisa no meu parto, de, enfim, eu não conseguir criar meus filhos ou acontecer alguma tragédia no meu parto. Era um medo muito forte meu. E durante todo o parto de Ilan, todo o trabalho de parto, eu me senti segura, confiante e em paz. Então, tanto que ele nasceu, gente, numa paz. Ele demorou pra chorar, ele abriu o olhinho, ficou me olhando, foi ele, né? Ele é assim, ele é uma paz, bem tranquilo. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado de saber um pouquinho mais como foi o meu parto. Foi intenso e transformador, e eu tô muito feliz em poder compartilhar que eu venci, que a gente venceu, que a gente teve o parto que a gente merece com o nosso filho.
pra fechar com chave de ouro, né, nossa história de gestação e parto, porque a gente não pretende ter mais filhos, estamos felizes com nossos dois. Só Deus sabe do futuro, mas nossa vontade é parar em dois e estamos felizes com tudo e como tudo se desdobrou. E era isso, gente. Se eu ficar falando aqui, eu não vou acabar nunca esse vídeo. Então, se vocês gostaram, deem muito like, se inscreve no canal. Se você ainda não é inscrito, para acompanhar a nossa rotina agora, com a Iris, com a Lona, que tá aqui no fundo, essa coisa linda, com o Willa, e fazer parte da nossa família aqui em Israel, tá bom? Um beijo, eu amo vocês, e até os próximos vlogs, vídeos e tudo mais. Tchau, tchau!